Oi, gente! O vídeo de hoje é o Arrume-se Comigo. Trago pra vocês finalização, maquiagem e look. Sim, gente, vou finalizar aqui o meu cabelo junto com vocês. Vou testar alguns produtos novos, não só de cabelo, mas também de maquiagem. Tem umas paletas aqui que eu tô louca pra testar junto com vocês. E o look, gente, é esse vestido verde aqui, ó, nesse tom maravilhoso. Assim, está na minha cartela de cores. Vocês sabem que eu tô super empolgada. Desde que eu descobri a minha cartela, que é Outono Profundo, eu nunca mais fui a mesma, entendeu? Eu fico muito empolgada com isso. Mas, enfim, brincadeiras à parte, se vocês gostam de vídeos assim, já cliquem aqui no gostei e me contem nos comentários quais os próximos vídeos de maquiagem, cabelo, look que vocês querem ver por aqui. Bora lá! Vou começar finalizando o meu cabelo junto com vocês. Esse vídeo tá cheio de coisas, hein? Até finalização a gente vai fazer. Vou fazer uma finalização que é uma finalização mais rápida. Depois, se vocês quiserem, eu posso até trazer um vídeo só ensinando essa finalização, né? A gente pode chamar ela de finalização express. Que é uma finalização que eu tô gostando muito de fazer, que ela é rápida pro dia a dia, mas acaba dando definição e o de-after fica legal. Tem os produtos que eu gosto de fazer, que eu sei que dão certo pra fazer essa finalização. E hoje eu vou testar produtos diferentes, então não sei se vai dar certo. Mas enfim, vou começar aqui olhando o cabelo. Ele tá molhado, né? Eu tô só borrifando um pouco mais de água aqui pra umedecer mais, porque eu tava com a toalha na cabeça. Eu vou usar 3 produtos diferentes nessa finalização. E o primeiro que eu vou aplicar aqui é este BB Cream da L'Occitane. É um BB Cream multibenefícios e ele é dessa linha patauá. Então ele tem óleo de patauá na composição. E a ideia dele é ser um tratamento capilar sem enxágue. Então eu espero que ele seja um BB Cream bem nutritivo, mas ao mesmo tempo eu não espero que ele super vá definir o meu cabelo, porque ele é indicado pra todos os tipos de cabelo. E vocês sabem que quando eu vejo um negócio assim na embalagem, eu já fico assim, será que vai funcionar pra cabelos cacheados, crespos, enfim. Eu vou usar ele, então, aqui como uma base mesmo da finalização, sabe? Só pra dar um up aqui. Vou aplicando, assim, de forma geral no cabelo. Vou desembaraçando com essa escova. Eu ganhei, gente, essa escova de presente da loja Meu Fuá. É uma loja que tem vários produtos pra cabelos cacheados, crespos. Eu achei bem legal. Elas me mandaram várias coisinhas super fofas, touquinhas, enfim. Então, pra vocês aí que quiserem coisas voltadas pra cabelos cacheados, fiquem de olho aí nessa loja, que eu acho que tem bastante coisa legal. E eu gosto muito desse modelo aqui de escova, viu? Aqui um pouco do excesso de água do cabelo. E reparem que o cabelo tá partido ao meio, mas não é nada muito certinho. Uma divisão assim, mais ou menos, só pra deixar o cabelo dividido em duas partes mesmo. Agora, o próximo produto que eu vou usar é este umidificador de cachos da Magic Beauty. Eu já usei uma máscara de tratamento dessa marca com vocês. Eu acho a embalagem dessa linha Curly Crush muito bonitinha. Tem óleo de coco e manteiga de karité. A proposta é renovar e reativar a forma e o brilho dos cachos. Ele diz que é um umidificador de cachos, mas ele tem essa textura assim, de creme de pentear. Mas é um creme de pentear mais fluido, ó, mais leve. Vou aplicando aqui de forma geral também. O cheiro é um pouco diferente. Não sei se eu gosto. Ah, gente, eu não falei, mas o cheiro desse aqui, ó, desse BB Cream é maravilhoso, sério. Um cheiro muito fino, sabe? Ah, é muito, muito bom mesmo. Eu gostei. Mesmo se ele não der super certo, assim, pro meu cabelo, eu vou querer usar ele só pra fazer essa base, pra pegar o cheiro dele mesmo, sabe? Porque eu gostei demais. Ah, lembrando que eu vou colocar o link de todos os produtos que eu for usando aqui na descrição, porque muitas de vocês perguntam, né, preço, é onde comprar na internet. Eu sempre gosto de deixar o link aqui embaixo de algumas lojas confiáveis que vendem os produtos que eu menciono aqui nos vídeos. A primeira impressão, assim, que eu tive desse umidificador é que parece que ele ajuda mesmo a definir. Eu senti que ele deu uma ativada aqui. Vamos ver, né? Essa é uma finalização bem de boa, principalmente porque provavelmente eu vou acabar secando o cabelo com um secador. Agora, o terceiro produto, né, o terceiro e último produto que eu vou usar, é esse aqui da Redken, que é um gel de fixação finalizador de cachos. Eu acho que ainda não usei esse gel, viu? Ele tem essa texturinha, assim, de gel mesmo, esbranquiçado, assim. Tem um cheiro bom, tipo cheiro de perfume. Vou aplicando aqui no cabelo. Agora eu vou voltar com um pouco mais desse umidificador, desse creminho aqui. E aí, gente, basicamente é só isso. Aí eu vou pegar aqui as mechinhas aqui da frente e vou fazer dedo liso. Então, ó, o cabelo não fica estruturado, fica bem de boa mesmo. É uma finalização bem prática aí. Se vocês quiserem, depois eu posso fazer um vídeo só sobre ela, dando outras dicas aí, outros truques também que eu gosto de fazer, quais os produtos também que eu gosto de usar. É aquela finalização express pro dia a dia. Gente, eu ia fazer uma coisa aqui antes de começar a finalização. Agora que eu fui olhar aqui pra minha penteadeira que eu vi que eu esqueci. Eu ia aplicar antes de tudo
estudo, esse tônico, né, essa loção fortalecedora da Soul Power, ele é da linha Bomb, que é uma linha voltada pra transição capilar e voltada pro crescimento capilar, né? E ultimamente eu tô muito focada no crescimento do meu cabelo, então esses tônicos são perfeitos pra isso. Eu vou aplicar agora mesmo, mesmo depois de já ter terminado de finalizar, eu vou aplicar aqui. E o legal é que a tampinha dele não é só de colocar. Você coloca e roda, e aí ela fica encaixadinha aqui, ó. Ela não sai. Então isso é muito legal, porque tem alguns tônicos que a tampinha fica soltando muito facilmente, aí acaba que derrama e tal. Vou colocar a tiarinha aqui só pra me ajudar a fazer a maquiagem. E bora lá. Lavei as mãos ali no banheiro e falei isso aqui pra vocês, sabe por quê? Porque às vezes, quando eu gravo os vídeos assim, tipo, que eu arrumo o cabelo e depois eu já começo a maquiagem, dá a impressão de que eu vou passando os produtos na cara com a mão suja de produto de cabelo. E eu não faço isso, eu sempre lavo. Então fica a dica aí pra vocês, nunca apliquem um produto no rosto, né? Por exemplo, vou aplicar o primer daqui a pouco. Se a sua mão não estiver limpa, não vai fazer bem pra sua pele, talvez sua pele vai ficar mais oleosa ou talvez até dê alguma irritação, né? Então nunca façam isso, sempre estejam com a mão bem limpinha pra começar a aplicar os produtos na pele. Eu já apliquei aqui um hidratante, né? O meu hidratante normal do dia a dia. E agora eu vou aplicar o primer. Eu gosto muito desse primer aqui da Misha. Ele é o Bebê Boomer. Ele deixa a pele bem, com um aspecto assim bem bonito. Vou aplicar aqui em todo o rosto e vou espalhar com as mãos mesmo. Base, eu vou usar essa daqui da Mary Kay. Essa é a cor bege N210. Vou aplicando aqui também em todo o rosto. Vou espalhando com o pincel. Essa base, ela é não comedogênica. Eu já comentei, assim, eu sempre comento, né, com vocês sobre produtos não comedogênicos. Produtos não comedogênicos são produtos que não dão espinha, não dão acne, né? Comedão, ele é um tipo um cravo que se transforma num espinho, enfim. Minha dermatologista que me explicou mais sobre isso. E aí eu vejo que algumas de vocês colocavam assim nos comentários, tipo, Ana, indica produtos que são não comedogênicos. Mas a dica que eu dou pra vocês é sempre olhar na embalagem. Sempre vem escrito ou na embalagem do produto mesmo, ou na caixinha que ele vem, sabe? Aí se tiver escrito não comedogênico, pode ficar tranquila que ele não vai entupir aí os seus poros, não vai fazer com que a sua pele tenha mais cravos e espinhas. Corretivo, eu vou usar esse daqui da Maybelline. Vou espalhar com essa esponjinha aqui da Clasme. Gente, essa esponja é maravilhosa. Eu amo. Ela é muito macia. Sério, de todas as esponjas que eu já testei até hoje, essa daqui é a minha favorita. Se vocês tiverem a oportunidade, comprem. Vale a pena. Eu gosto muito, muito dela. Ela é muito macia. Eu uso ela sem precisar molhar mesmo e fica ótimo. Vou aplicando agora esse pó da Laura Mercier. Gosto demais desse pó também, gente. Vou aplicando ele aqui na região dos olhos, ó, com a esponjinha. Vou aplicando no restante do rosto. Corrigir as sobrancelhas, vou usar esse quarteto aqui da Ruby Rose. Esse quarteto, gente, ele é das antigas. Esse aqui já deve ser, sei lá, a terceira embalagem que eu uso. E ele é ótimo, super baratinho. Eu amo essa cor aqui, ó. Na verdade, eu uso só ela. Essas outras duas aqui, eu não uso, não. Gente, minha sobrancelha ficou clarinha, assim, por causa da base, né, que eu passei por cima. Acabou tampando aí os pelinhos, tampando a micropigmentação. Então, ela ficou bem sem forma. Mas agora eu tô desenhando aqui de novo a sobrancelha com a sombra. Prontinho, sobrancelhas corrigidas. Agora sim, vamos começar a fazer os olhos, que eu tô bem ansiosa. Eu falei pra vocês que eu ia testar pra vocês umas paletas novas que eu comprei. E elas são lindas, gente. São duas paletas da Oceane. E eu comprei elas porque elas têm umas cores muito bonitas e elas têm sombras com brilho, assim, sombrinhas mais brilhosas. Que eu gosto bastante, assim, pra aplicar mais assim na pálpebra, junto com um esfumadinho marrom. Eu acho que é uma maquiagem fácil que fica linda. E olha só que coisa mais linda. Essa daqui é a de 24 sombras. Olhem essas cores, gente, que lindas. Eu não sou muito de fazer maquiagem colorida, mas como eu falei, né, pra usar assim, só aqui no centro da pálpebra, junto com o marronzinho, eu acho que fica bem bonito. E tem essa outra paleta aqui, que é a da Mariana Saad, by Oceane. E olha só, gente, as cores são maravilhosas também. No vídeo não dá pra ver muito bem, mas as cores são muito pigmentadas e muito brilhosas, sabe? As sombras têm um brilho, assim, bem bonito. Olha isso. Parecem aqueles pigmentos, assim, aqueles glitterzinho mesmo, sabe? O vestido é verde, né, mas eu não vou fazer uma maquiagem verde, porque eu acho que vai ficar muito combinado.
iluminadinho. E eu também fiz uma maquiagem verde esses dias aqui no canal. Vamos lá então, dei uma olhada aqui nas cores, tive uma ideia, vamos ver se vai dar certo. Vou começar com esse tom aqui de marronzinho, um begezinho, na verdade, bem clarinho, dessa paleta de 24 cores. Ele vai ser só a base aqui, o início do esfumado. Ó, mas é bem pigmentado. Ele tem um tom tipo doce de leite, assim, sabe? Um tom mais, um caramelo mais claro. Agora eu vou pegar esse tom aqui, ó, que é um tom meio goiaba. E eu achei uma cor bem bonita, tá até perto desse verde aqui, ó, que lembra um pouco o verde do meu vestido. E achei que ficou uma combinação bem bonita. Então eu falei, vou ousar, vou pegar essa cor aqui. Vou aplicar aqui, ó, marcando o meu côncavo. Mas sem subir muito, pra gente não perder aquele marronzinho mais claro que a gente aplicou antes. Vou aplicando assim, dando batidinhas. E volto com outro pincel, que a gente usou na sombra anterior, pra ajudar a esfumar essas bordas aqui e criar um degradê mais bonito. A sombra, na verdade, não é pra marcar o côncavo, né? A gente tá marcando ela em toda a pálpebra até o côncavo. E aí, chega no côncavo, a gente dá uma esfumada com o outro pincel. Depois eu esfumo melhor, assim, as bordas quando a gente for fazer a parte de baixo do olho. Agora a gente vai fazer uma coisa que eu tô, assim, meio apreensiva pra saber se vai dar certo. Eu vou pegar essa sombra aqui, ó, que é um laranjinha, que tem um brilho bem bonito, ó. Tá vendo que é um tom de salmão que conversa com essas cores aqui que a gente já usou. Aí eu vou dar uma umedecida nessa sombra, ó, um pincel achatado, e vou dar uma umedecida nessa sombra com esse sprayzinho aqui da Clasme. Eu gosto muito dele. Ele é um spray fixador de maquiagem. Aplicar essa sombra só aqui no centro, ó, da pálpebra. Pra fazer tipo uma pálpebra luz. Não vou nem dizer que é uma pálpebra luz, porque eu nunca fiz, gente. E eu não tenho técnica suficiente, assim, de pálpebra luz. Tentar, né? Vou só aplicando essa sombrinha aqui no meio. Gente, é engraçado, no vídeo não dá pra ver o brilho dela, mas pessoalmente ela brilha demais, ela tem um reflexo dourado. Eu vou aplicar essa sombra em toda a pálpebra, e aí depois a gente vai vir com outra sombra mais aqui no meio pra iluminar. Ah, vocês viram também que eu tô sem extensão de cílios, né? Já tinha bem uns meses aí que eu tava fazendo, aí eu tirei pra deixar os meus olhos respirarem, então por isso que eu tô sem nada aqui nos cílios, eu vou colar cílios postiços também depois. E aí eu vou pegar essa outra paleta aqui e vou pegar esta cor aqui, que eu achei muito, muito bonita. É um cobre, tá vendo? Bem bonito e brilha demais. Vou umedecer o pincel e aí essa sim eu vou deixar só mais aqui no centro. Ó, tão vendo, gente? Esse brilho lindo. No vídeo, como eu falei, é mais difícil de perceber, mas eu gostei bastante dessas sombras, viu? Vou inventar várias combinações. Não, tem muita cor aqui. Tem um tom de verde, tem uns roxinhos assim, ó, bem diferentes. Como eu falei, eu não sou muito de fazer maquiagem muito colorida, mas eu quero ir testando, assim, aos poucos, no estilo que eu gosto, do jeito que eu gosto de usar. Porque eu acho também que não faz sentido eu querer ficar fazendo maquiagens muito coloridas só pra, né, testar cores diferentes se não faz o meu estilo. Agora eu vou colar os cílios postiços e já volto. Prontinho, cílios aplicados. Aproveitei pra dar uma pausa por aqui, fazer um lanche. E já limpei aqui também a parte de baixo dos olhos. E aqui embaixo eu vou aplicar esse tom de goiaba que eu usei aqui pra esfumar. Vou aplicando aqui embaixo. E vou pegar aquela sombra mais brilhosa e aplicar aqui, ó, no meio. No vídeo não aparece, gente, é incrível. E aqui tá mó um brilho bem bonito, mas no vídeo não aparece. Ó, aqui por esse outro ângulo, talvez dê pra ver. Não sei se dá pra vocês verem aí. Agora, pra fazer o contorno do rosto, eu vou usar essa paleta da Becca. Gente, essa paleta tá muito acabadinha já. Eu uso ela demais. Eu amo. Vou usar esse marronzinho aqui pra fazer o contorno. Vou pegar a máscara de cílios e vou aplicar nos cílios inferiores. Eu já apliquei nos cílios superiores, né, pra unir os cílios postiços com os naturais. Agora eu vou aplicar aqui embaixo também. Pra dar um tchan a mais aqui no olho, eu vou pegar essa sombra aqui, ó, tipo um rosinha meio lilás, bem brilhante, dessa paleta de 24 sombras, e vou aplicar aqui no cantinho do olho. Nossa, deu um tchan, né? Blush. Iluminador. Nos lábios eu vou aplicar esse batom avelã da Yes Cosmetics. Vamos ver se vai dar certo. E aí, por cima desse batom, eu vou aplicar o gloss Oasis da Juliana Louise para Arela Makeup. O gloss é bem nesses tons aqui da maquiagem, então acho que vai dar um tchan a mais. Não vou aplicar muito, só pra dar um brilhinho mesmo. Apliquei um sprayzinho fixador e agora eu vou secar o meu cabelo, porque ele ainda não secou completamente, então vou usar o secador pra terminar de secar e também pra dar aquela desencolhida, assim, que eu gosto. E já volto.
Voltei, gente. Olha só o volume que o cabelo ficou. Ficou super leve. E assim, gente, quando eu faço essa finalização, normalmente eu deixo secar naturalmente. E aí, quando eu bati o secador, eu fui ficando chocada, assim, com o volumão que deu. Então, pra quem gosta de finalização com mais volume, mais leveza, essa é uma boa. E eu também não consegui perceber direito o resultado dos produtos por causa do secador. Então, depois eu quero testar. E também porque foi tudo junto, né? Então, depois eu quero testar mais detalhadamente. Mas, aí o que que acontece? Agora que eu sequei o cabelo e tudo, eu gostei do resultado da finalização. Achei que deu bastante volume e tal. Deixou o cabelo bem encorpado. Mas, com o look, eu não gostei. Eu achei que o cabelo solto, assim, com muito volume, acabou tirando o charme do vestido aqui, sabe? Depois vocês vão ver o vestido completo, mas ele tem um charme, assim, dessa gola e tal. Então, eu vou fazer aqui um penteado, que eu acho que vai combinar muito aqui com o look. Vai dar aquele arremate final. Fica aí uma dica a mais, né? Além da finalização, temos também penteado, que eu vou fazer agora, tá? Ah, outra coisa, eu achei que a finalização, apesar de ter dado bastante volume e leveza, ela deu muito brilho também no cabelo. Vou fazer o seguinte, deixar essa parte aqui da frente solta, essa parte de cá também. Nada muito certinho, tá vendo? Não precisa fazer uma divisão certinha, é algo mais despojado mesmo. Aí aqui eu vou puxando todo o cabelo pra cima e vou fazer um coque. Nossa, gente, quando o cabelo tá com volume assim, fica muito fácil pra fazer penteado, porque ele dá mais forma, sabe? Daqui a pouco eu vou arrumar melhor aqui o coque. Mas aí, gente, aqui nessa parte da frente, vou deixar essa franjinha aqui solta. Aqui eu vou borrifar um pouco de água e vou fazer uma trança. Gente, peraí que não tá dando certo. Agora é aquele momento que a gente desmancha tudo e começa de novo. Vou fazer uma divisão certinha agora. Ufa, pronto, gente. Fiz outro coque. Dividi aqui as duas mechas. Agora eu vou borrifar água aqui de novo. E vou fazer uma trança. Nunca se esqueçam do truque de dar aquela afrouxadinha assim na trança. Pra ela ficar mais encorpada, mais volumosa. Vou puxar alguns fiozinhos aqui. Enquanto esses fios secam aqui pra depois a gente ajeitar eles, eu vou pegar a Curly Gelatin da Soul Power. Vou pegar uma escovinha aqui pra gente fazer um baby hair, dar uma ajeitada aqui nos fiozinhos. Vou trocar o brinco, vou colocar um que não é nem tão grande, até porque eu já tô com esse colar aqui, senão vai ficar muita coisa. Sim, ó, tem duas argolinhas bem bonitinho que eu acho que vai combinar aqui com o colar e com o penteado também. Ah, esse brinquinho é da Morana e eu tô apaixonada por ele. Então agora vamos, né, pros detalhes. Vou mostrar pra vocês todo o look e todo o resultado da produção. O vestido, né, que eu escolhi pra usar hoje é esse vestido da Patrícia Gampires. Ele é simplesmente maravilhoso. Tem um tecido muito bonito, uma cor linda que eu tô simplesmente apaixonada. Eu gostei bastante do modelo também. Vocês sabem que eu amo vestido midi, eu uso demais. E eu gosto bastante desse modelo que tem essa golinha, assim. Eu acho que fica romântico e elegante ao mesmo tempo. Como eu gosto bastante de marcar a cintura, eu coloquei esse cinto marrom. Eu não sei de onde ele é, mas eu gosto bastante dele. Eu gosto muito da cor dele. Casou certinho. Nos pés, eu coloquei esse tênis branco, porque eu já tinha visto algumas referências, algumas fotos de meninas usando macacão verde militar. E muitas usam com tênis branco ou com algum outro tênis. E eu acho que fica muito bonito. Deixa um look, assim, bem confortável, mas ao mesmo tempo estiloso. Esse tênis é da Visano. Eu gosto demais dele. Super confortável. Vai com tudo, né? Combina com tudo. É aquele tênis branco básico. E a bolsa, eu escolhi essa da Dumont. Eu gosto bastante de bolsinha nesse estilo, com corrente dourada. E essa bolsa, eu sinto que ela tem uma pegada, assim, um pouco mais sofisticada, né? Por ter esse tamanho menor, por ter esse desenho de monograma. É monograma que fala? Acho que é isso. Quando tem a estampa, assim, da marca. Por ser mais durinha também. Enfim, o modelo dela, eu acho um modelo mais chique, né? Então, acho que deu um tchan, assim, no look. Eu achei que combinou também com o cinto, gostei demais. E me contem aqui nos comentários o que vocês acharam, qual foi a peça, qual foi, enfim, o item, né, de tudo dessa produção que você mais gostou. Se foi a finalização, o penteado, a maquiagem, enfim. Me contem tudo aqui nos comentários e me deem também sugestões pros próximos vídeos. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!